Bom, gente, eu quero ter o prazer hoje de mostrar para todo mundo esse mais novo empório aqui de São Francisco Xavier, que é cheio de coisinhas que eu consumo, né? E vamos dizer para a turma que eu fui dos primeiros que apareceu aqui, né? Foi, vocês abriram a porta, parece que o faro de abelha já sabia, já veio aqui primeiro de tudo. Foi muito legal e a gente ficou feliz, porque a gente levantou a porta e de repente encostou. Veio uma abelha. E eu não sabia que tinha mel aqui, né? Ô, gente, vamos apresentar vocês. Vocês vieram da cidade, estão se instalando aqui em São Francisco Xavier, né? Sim. E eu sei que esse empório nasceu de um sonho, desde que a gente sonha dormindo mesmo, né? Sim, é verdade. Foi isso mesmo, Camila? Foi isso mesmo. Conta a história do sonho pra nós. A gente chegou aqui em São Francisco no final do ano passado, né? Mas veio morar mesmo, mudança assim, em janeiro. E a gente veio pra cá porque comprou o terreno lá no Guirra e a nossa ideia era construir e morar. Vocês iam morar no mato, né? Ia morar no mato. Nosso projeto inicial era fazer desse lugar um espaço pra retiro, pra receber pessoas e que a gente não precisasse sair de lá, que a gente vivesse do lugar. Antes então, de terminar a casa, vocês já saíram, né? Antes de... Aí a gente mudou pra cá, ficou morando aqui no centro, a gente mora ainda. E esse era o plano. Aí no começo do ano eu sonhei que a gente tava abrindo um empório e que era uma coisa super legal. E aí até falei pro Diego e ele falou: ai, mas a gente vai morar 18 km aqui do centro, né? Acho que essa proposta não cabe no que a gente tá querendo, né? Senão a gente não fica nenhuma coisa nem outra, né? Falei: vamos ficar na roça, né? Sim. Aí ficar vindo pra cidade. É bem o oposto, né? Exatamente. Apesar de São Francisco ser bem gostoso aqui dentro da cidade, mas. A roça é a roça, né? A roça é a roça, e 18 quilômetros são 18 quilômetros de terra, né? De terra, é. Bom, e aí assim, antes de terminar a pandemia, vocês acabaram abrindo a loja. Sim. E tá dando certo, pelo que vocês me falaram ontem. Sim, bastante. Que legal. Quem que consome aqui? Quem que compra as coisas de vocês? Então, tipo, tem muita gente que busca uma alimentação, assim, mais natural, ou algo que não seja processado. Tem o pessoal que mora aqui na região. Aqui em São Francisco tem uma coisa que muita gente mora assim a 10 km do centro, 6 km e não desce sempre para a cidade. Então as pessoas às vezes vêm, descem, vai comprar um arroz integral, uma lentilha, uma castanha. Uhum. E aí no final de semana vem também os turistas, muito também as pessoas ficam encantadas com a fachada assim, de ver Sim, é bonita o bambu, fachada, de ver o barro. Então, eu fiquei encantado porque eu tinha que ir para São José dos Campos para comprar arroz cateto integral, comprar farinha integral, e agora tem aqui. Uhum. Isso é uma coisa que a gente escuta bastante, assim, e é uma coisa que quando a gente veio para cá, a gente sentiu falta também. Porque fazia parte da nossa alimentação, assim, diária, né? Então, isso foi uma coisa que marcou bastante a gente, que a gente sentiu falta. E acho que muita gente também sentia. Sim, parece que tem bastante gente nessa de vocês. E vocês têm que tipo de produto aqui? Vamos mostrar um pouquinho? Vamos, claro. Então, vocês querem começar pelo... Eu gosto de começar pela comida. Sim, acho que a gente pode começar pela parte do granel ali. Aham, vamos lá? Vamos lá pertinho? Porque olha, tem o quê? Tem 50 tipos de coisas aqui? Será que nós vamos conseguir? Tem até mais. Tipo, tem mais. Porque só de tempero deve ter... Tempero e chá deve ter uns 30. Uhum. Vamos começar por onde? Porque tem muita coisa, eu acho que nós vamos conseguir mostrar tudo, né? Tá. A gente pode falar de forma geral, assim, né? A gente separou em algumas categorias. Então aqui a gente as tem farinhas. Ah, é verdade, aqui tem as farinhas. E dentro das farinhas tem a farinha de trigo integral, e tem outras farinhas também com opção de farinha sem glúten. Farinha de arroz, farinha de grão de bico, farinha de banana verde, de coco, fécula de batata, farinha de aveia. Aí açúcar de coco, cacau, alcalino, farinha de amêndoa. Então uma série de farinhas como opção de farinha sem glúten, né? Pode. Eu queria que vocês aparecessem agora. Tá. E aí da farinha de trigo também, a gente tem orgânica. E a gente se preocupa bastante com a questão... A gente tenta ao máximo trazer coisas orgânicas. A gente sabe que pro povo da roça isso é natural, porque... já é o que está no quintal e planta assim, agrotóxico, mas infelizmente em vários lugares hoje chega uma comida na gente que não é, às vezes, que não muito é limpa, carregado, né? Não é limpa. É. Então a gente tem essa preocupação, a gente sabe que não dá para trazer tudo, porque algumas coisas chegam a um preço muito alto, mas a gente traz
várias opções aqui também. Agora então, deixa eu falar de preço. Eu achei muito razoável o preço de vocês. Eu achei que estava 10% a mais do que São José dos Campos. Sim. Eu falei assim, vale a pena eu comprar aqui. Né? Não vou me deslocar lá para comprar lá. Claro. Então, é um comentário que várias pessoas têm falado sobre isso. Porque a gente também tem uma visão de mundo que não adianta você querer explorar as pessoas e querer cobrar muito. A gente precisa ser justo. É. E a gente dá a visão que a gente quer as pessoas Vocês sempre atender as pessoas, junto né? com a gente, próximo, sabe? E também o comércio pra gente é um lugar, um ponto de encontro com pessoas e é um serviço também. Uhum. Então você oferecer algo de qualidade para as pessoas. Então a gente tem essa visão. Então por isso que a gente pensa em ter um preço justo também. Bacana. É um preço acessível, assim como... E a gente acredita que uma alimentação mais diversificada é importante. A gente valoriza isso, então a gente quer... Que outros também tenham essa possibilidade. Que outros também tenham, sabe? Trazer esse hábito para as pessoas aqui, né? Legal. Muitos já têm e a gente também quer fazer o possível para espalhar isso, né? Claro, legal. Então, eu tô pensando aqui, o Diego... Naqueles pessoal que faz low carb, tem coisa pra eles aqui? Tem, claro. Tem pra vegano? Por exemplo, vamos falar já dos dois em uma, low carb e vegano. É. A gente tem a farinha de grão de bico, cadê? Tá aqui. Uhum. Por exemplo, em casa a gente faz um omelete com farinha de grão de bico. Sim. Fica uma delícia, o grão de bico é proteína pura, né? E aí mistura ele com um pouco de água, tempera, você pode pôr legumes juntos. Fica uma consistência muito boa, você come e se sente saciado, então tem opção. Legal, já vou querer fazer isso aí. Você sabe quando eu tava na Índia, eu acho que eu fazia chapati com farinha de grão de bico, cara. Ela fica um pouco quebradiça, mas dá, não dá? Sim, dá sim. Então dá, não tô falando loucura. Não, lá eles têm um negócio que chama... Bom, não lembro, mas eles têm uma coisa que é um fritinho assim com farinha de grão de bico. A pan. Uma delícia, assim. E então, em outras culturas é bastante usado. E assim, a ideia do Empório, a gente é meio que cidadão do mundo, né? E gosta muito de viajar. Então, nos agrada muito essa história de trazer coisas de vários lugares do mundo, sabe? Então, tem o damasco, que é turco, a uva passa, que vem da Argentina, a lentilha laranja, que é muito usada na culinária indiana. Os temperos também, né? Os temperos. E as coisas, claro, brasileiras também. Uhum. Então a gente gosta dessa mistura, assim. Sim. E porque a nossa vida é assim, a gente cozinha dessa forma, a gente vive dessa forma, gosta muito de conviver com pessoas de vários lugares. A gente gosta dessa mistura aí. Legal. Vamos falar dos temperos, então? Vamos. A gente tem esse aqui que chama chimichurri. Uhum. É uma mistura, né? Alho, cebola, salsa, pimenta calabresa, páprica. Quem come carne usa para temperar carne, ou você pode usar para temperar até um feijão, você pode colocar, uhum. que fica bem gostoso. Escuta, Diego, como é que vocês veem essas coisas assim? Porque eu sei que tem alguns que eu já comprei de tempero que vem com conservante. Sim. Vocês prestam atenção nisso? Não, a gente aqui... Nada que a gente vende aqui é com conservante. Uhum. Então, a gente tem uma parte que é de orgânicos, outras coisas são artesanais e regionais. E mesmo que a gente tem que vem em maior quantidade, a gente busca algo que não tenha conservante, que seja tempero puro, por Sim, exemplo. Sim, legal. Mesma coisa com os chás, né? Uhum. Aí, de tempero, que a gente tem também... Aqueles temperos indianos lá, que é o curry e o... Ah, a gente tem daquele lado ali. Uhum. Que aqui a gente separou desse lado as ervas, né? E o outro tá certo. E as coisas puras, né? Só a canela, só o anis. E aqui os temperos em pó e os condimentos, o curry. Uhum. Então aqui a gente tem... Você perguntou dos indianos. Esses Isso. três aqui são a base da culinária indiana, né? Que é a cúrcuma. Que o povo chama de açafrão da terra também. Uhum. Que a cúrcuma na Índia, assim, ela é usada para muita coisa. Até quando as pessoas têm em casa a gente usa, quando você tem um corte, ela é super cicatrizante. Mas então, o pozinho? Você pode passar o pó, molhar um pouco, fica uma pasta assim, você pode passar no dedo. Ah, que legal. Seu dedo só vai ficar amarelo uns dois dias. Vai. Mas cura rapidinho. Que legal. E é ótimo para a saúde. Uhum.
Aí tem o curry. Curry é uma coisa assim que é uma mistura de temperos. Um dos ingredientes que vai nele é o fenugreco, que dá aquele cheiro mais forte assim que o indiano, que o povo conhece de comida indiana. Às vezes assim na Índia, cada família tem uma variação. Ah, cada família tem sua receitinha de curry. Tem sua receitinha de como é que faz. Então, mas tem uma história que o curry mesmo, ele não é o pozinho, né? Ele é a comida temperada. Ah, é o caldo, né? Também. É o caldo também. É um prato. Sim, sim, é um prato também, que é como se fosse um refogado assim, isso, temperado. Isso, é. E aí, a culinária indiana é uma coisa, porque assim, em um prato vai gengibre, feijão. Cardamomo, feijão, canela, cravo. Iogurte. Iogurte, é uma mistura assim, vai tanta coisa no meio. Impressionante que fica gostoso. Você fala porque você conhece, né? Fala porque eu conheço. Já morou em casa, a gente tem um filho que chama Ravi, né? Que é o nome já indiano. E ele, de manhã, a gente come tapioca em casa e ele ajuda a temperar. Ele fala, eu quero colocar curry. Detalhe, ele não tem 3 anos ainda, né? Não, 2 anos e meio. É. Né? Ele já gosta, já. Que legal. Okay. E aí de tempero, tem um que é muito marcante da minha família, que eu tenho lembrança de infância, que é o za'atar. Ah, isso é a sua ascendência então, né? Então, como todo brasileiro assim, tem uma mistura grande de baiano com pernambucano, árabe, índio. E aí a parte árabe, minha bisavó vem da Síria. Uhum. Então esse é um tempero muito usado nos países do Oriente Médio. E ela passava no pão? Za'atar e colocava azeite e dava pra gente comer. Azeite com za'atar no com pão? Za'atar, é. Não botava coalhada seca? Não, só za'atar, azeite e às vezes põe. Olha, eu acho que vai ficar bom. E fica gostoso. Fica gostoso, é. Fica se o azeite gostoso. For bom e o pão for bom, vai ficar bom. Também za'atar tem variações. Uhum. Mas tem o gergelim, tem lugares que colocam manjericão ou tomilho. Então é um sabor que chega até que varia, ser... né? É como o curry, né? Sim. É regional, de repente. É. Legal. E o que mais que temos aqui de tempero? Ah, páprica defumada, legal. Páprica defumada? É. Uau! Essa é nova pra mim. Ela é picante ou doce? Não, a gente tem daí a páprica doce e a páprica defumada. E a páprica defumada tem da doce e da picante. Uhum. A gente trouxe da doce... Porque aí agrada mais paladares, né? A páprica, ela também é uma mistura e ela é feita com pimentão desidratado. Uhum. E a páprica defumada, eles defumam o pimentão antes de desidratar. E aí ela fica com esse toque do defumado. Nossa, eu vou querer experimentar isso aí. É muito bom mesmo. É, o defumado dá aquele gosto e um cheirinho na comida que fica mais apetitoso, não fica? Aí você pode pôr em tudo, num feijão, num arroz, que qualquer coisa ele dá um toque que especial. Legal. É, e ele dá uma cor também, tem essa cor bonita, vermelha, quase uma cor de um colorífico assim, e então também dá uma cor bonita pra comida. Ah, então, você falou colorífico, cadê o nosso urucum, filho? Aqui é o colorífico. Ah, tá bom. É engraçado, você chama de colorífico, né? Eu botaria urucum aqui. Combina mais com a loja, eu acho. Ah, é verdade. Também, pode ser. Eu acho, mais raiz. Pode o nome ser. Da loja é Empório Terra, né? É verdade. Porque eu vi que o colorífico é um nome que era dado em Portugal. Ah, é? Em Portugal? Em Portugal. Pra urucum. O urucum. Tá, que daí é o colorífico de dar cor pra comida, né? Entendi. Que colore é o colorífico. Interessante isso aí. Eu não, vou pesquisar agora. Os nossos amigos portugueses que assistem, que tem muito português que assiste os vídeos, eles vão comentar, vão confirmar isso aí. Vamos saber. Legal. Aí, o que mais que a gente tem aqui embaixo? É o funghi. Tem funghi, né? O funghi é muito gostoso, assim, pra você fazer um risoto, pra você fazer um macarrão. Ele é um cogumelo seco? É. E shiitake seco vocês não têm? Shiitake não. Shiitake não. Ó, o funghi ele vem seco, desidratado. Você hidrata, né? Hidrata e ele incha, ele cresce bastante. E aí você faz. Dá um sabor especial na comida. Nossa, isso, né? É bem único assim, não tem comparação. Eu gosto muito de ter em casa. O ruim é que eu levo essas coisas, quando eu vou ver,
Venceu o prazo de validade. Ah. Eu esqueço. Que eu sou mais de usar as coisas frescas, sabe? De, sim, de pegar as frescas. Claro. E funghi assim eu faço quando tem que chega a gente em casa, aí você faz um macarrão com funghi, né? Então, e aí a gente tem a parte dos grãos, né? O arroz integral, o agulha, o cateto, o arroz vermelho também. E tem o feijão azul que... O que vocês comeram ontem que eu fiz pra vocês era azul, viu? Ah, vocês viram, é verdade, né? A gente viu. E tava uma delícia. Tava bom. Tava muito gostoso. E eu não conhecia, o pessoal aqui de São Francisco me falou que eles chamam feijão, esse de feijão arroz também. Esse feijão azul que? É. Ah, esse eu não sabia. Duas pessoas vieram aqui, que já moraram na roça, e falaram que plantavam e chamavam de feijão arroz. Feijão arroz? É. Olha que interessante. Eu conhecia porque o feijão azul, que é muito usado na culinária oriental, né? Isso, é. No Japão, é até engraçado que eles fazem doce de feijão. Doce, é. Faz uma pasta com feijão. Eu já comi, é gostoso. É. Eu, particularmente, não gosto muito. Você já comeu? Já comi. É tipo uma goiabada de feijão, assim, né? É. É uma massa, é. Né? É. Uma massa, mas tem bastante gente que gosta. Eu acho um pouco diferente. Bom, eu tinha 20 anos quando eu comi, talvez eu não vou experimentar hoje de novo. Meu paladar era outro, né? Sim. Bom, tem aqueles amaranto, chia, linhaça, quinoa, aquelas... Eu gosto de botar no pão essas coisas. Ah, sim. Sim, fica ótimo. Então, vamos explicar para as pessoas, se quinoa dá para fazer refogado, refogado não, é que nem se fosse arroz, né? Dá para você fazer ela cozida. O painço também? Também, o painço também dá, ele é um pouquinho mais macio que a quinoa, mas você também pode cozinhar com arroz, mesclar um com o outro e com arroz. Ah é, misturar com arroz. Isso, e o que a gente faz também, o Diego não pode comer glúten, né? Então a gente faz quibe, substitui o triguilho por quinoa. Ah, tá. E fica muito gostoso. O painço também, o que mais que a gente usa para substituir? Para substituir o trigo? Para substituir o trigo, o triguilho do quibe, né? Sei. Então a gente faz assado, faz hambúrguerzinho, assim, um medalhão. Uhum. Sim. Vocês precisam mostrar uma receita pro povo, gente. Podia ter umas receitinhas aqui. Ah, né? Só tinha vindo preparado até para cozinhar. É, não, a gente pode fazer outra vez. É, eu acho que não, mas eu vou falar uma... Hambúrguer de lentilha, será? Sim, que essa lentilha laranja... Dal. É, conhecido como dal também. É, ela é muito boa. Tem uma receita que chama khichdi, que é uma comida muito feita na culinária indiana. Eles têm lá a medicina ayurvédica. É, e eles usam isso, às vezes, quando a pessoa está fazendo algum tratamento, porque essa forma que é uma comida altamente digestiva e nutritiva. Uhum. Camila sabe receita melhor do que eu, porque quem cozinha bem em casa ela. É ela. Ah, é. Daqui a pouco nós vamos passar pra cá. Então. Mas você cozinha um arroz com a lentilha junto. Eu faço isso sempre, direto. A gente faz na pressão. Na pressão, vocês isso, fazem? A gente faz uma xícara de arroz para uma xícara de lentilha. Aí coloca cominho, curry, cúrcuma, pode colocar óleo de coco, sal a gosto. E coloca, por exemplo, assim, a gente faz as duas xícaras, coloca 8 xícaras de água. Aí bastante água, põe 10 minutos na pressão, tá pronto. 10 minutos na pressão? Legal. Porque rápido. Essa lentilha, ela não tem aquela casca mais grossa que nem a lentilha verde, sabe? Ah, essa aqui. Então é ela laranja. Chega a derreter. Ah. E aí fica uma pasta, uma coisa amarela assim. Sei. Com arroz. Uhum. E é bem gostoso e é uma coisa assim, super nutritiva. Você come, ixi, dá uma saciedade. Eu vou ter que experimentar agora. bom, depois eu vejo a receita aqui que você falou, né? Sim. Eu ia te perguntar de novo. Depois eu assisto o vídeo. A gente pode também anotar. Colocar no final do vídeo também, escrever a receita. A gente coloca lá. Na descrição do vídeo, descrição. Eu coloco, é isso aí. Claro, com certeza. Beleza. As castanhas. Castanha do Pará, caju. Castanha do caju, Pará, castanha de caju caramelizada. Tem amendoim, amêndoa defumada. Esse aqui é uma delícia. Amêndoa defumada. É, amêndoa torrada, nozes. E aí aquilo que eu tava te falando, né, Chico? Que a gente... É tão legal essa troca com outros países, porque... Amêndoa vem mais da América do Norte, assim. Eles consomem muito e tem... plantações lá. Amendoim a gente tem aqui na nossa roça, né?
em São Paulo, no Brasil. Castanha também é muito do Nordeste. Aí sim, a tâmara já vem de países lá do Oriente Médio. Damasco vem da Turquia. Essa mistura, a gente gostava muito de ouvir as histórias do caminho das Índias, que o povo vinha, trazia as especiarias, trazia comida diferente. Então, aqui a gente tem uma mistura de coisas de vários lugares. Escuta, você gostava de ouvir as histórias na escola, é isso? É. É? É. Olha, alguém que gostava das aulas de história? Não, especificamente sobre isso. Ah, não é que eu gostava. Tá, essa parte, né? Essa parte. Ah, então. Essa parte das viagens, que o povo fazia intercâmbio, viajava de navio. Te e fascinava, trazia, né? Eu achava isso maravilhoso. Que legal, ficava visualizando como é que deveria ser, como é que são esses lugares, sabe? Essa parte específica. Se a gente parar pra pensar assim, o comércio nasceu disso, né? Não é? O comércio das especiarias, eu quero as que feiras, eu não tenha, né? Eu quero que eu não tenha. O pessoal saía da Europa e veio pra Índia buscar tempero, canela, especiarias, porque é. Então, especial, diz que era, né? Pra conservar pra a comida. Conservar, né? A comida. E aí, Diego, vamos continuar nas comidas? Tem mais alguma coisa? Ah, que, eu acho que tem umas coisas legais, assim, que não a falamos. Ervilha com wasabi. Ah, ervilha com wasabi. Isso é coisa de japonês, não? O wasabi é aquela raiz forte, né? Que a gente come com comida japonesa. Uhum. Essa aqui é uma ervilha, é um chips. Que ela é uma ervilha torradinha. Mas dá pra comer assim? Tem uma pastinha de wasabi bem sequinha. É um chips, como você come um amendoim. Sei. Será ele que eu vou querer experimentar ele um já agora? Já vem pronto. Bota um na minha mão aqui. Ele arde um pouco, tá, Chico? Não, não tem problema. Ok, ó. Vamos servir de cobaia. É interessante. Que ele é diferente, não, mesmo. Não ardeu demais. Eu sei que esse wasabi aí, se você botar bastante na boca, sobe lá pro nariz, dá uma desentupida legal. Até o topo da cabeça. É um ardido que não é igual a pimenta. Que não. Esse é um ardido que é sobe. É um espeto no cérebro. É. É mais ou menos isso. Aí você come um, ah, não ardeu tanto, mas vai comer mais. Mais outro. Eu falo, eu brinco com a Camila que é um... É uma alegria e uma dor. Você fala, nossa, que gostoso daqui. Ai, meu Deus do céu, tá ardendo. Você empolga e queima, né? É. Aí que a gente tem mais aqui, acho que diferente. Grande bico é o grande também, bico torrado. Dá pra comer de aperitivo. Chips, aperitivo. A fava. Fava de aperitivo? Fava. Também. Ah, eu falei que eu não queria experimentar, mas eu vou ter que experimentar esse negócio. Eu nem tinha reparado que tinha isso, assim. Opa. Ela é torrada e temperada com mostarda e mel. Ah, essa é docinha. E essas coisas, assim, às vezes bate uma fome no meio do dia, você tem essas opções que você vai comer, que é muito gostoso. É verdade. E ao mesmo tempo dá uma saciedade e faz bem, sabe? Você tá falando isso, Diego? Sim. Eu não posso muito com coisa muito gordurosa, então pra mim seria até legal ter isso aí. Sim. Você falou de glúten que você não pode comer, né? Uhum. A Camila falou. Sim. Porque você tem alguma alergia a glúten? Eu isso? tenho uma intolerância. É. Na verdade, tinha uma inflamação no intestino que eu não descobria por que era. Uhum. E daí eu fiz um teste, que é um teste que faz uma coleta de sangue do dedo e faz uma análise, né? Aí falou que eu tinha intolerância ao glúten. Aí comecei a tirar, impressionante, minha saúde, comecei a me sentir muito melhor, mais disposto. E aí eu percebi, depois de algumas vezes disso que eu comi, me dava letargia, me dava cansaço, dor assim no intestino. Uhum. Então aí a gente foi buscando alternativas. Acho que o mais difícil de você tirar, por exemplo, o glúten, alguma coisa da alimentação, é o hábito, né? Porque a nossa mente está acostumada. É o hábito. Ah, eu vou comer, já vou comer aquilo. É, e tem outra coisa, tem o social também, porque quase todo mundo tem pão, né? É. As comidas mais baratas são feitas com farinha de trigo, né? Ah, e você vai no supermercado, macarrão, açúcar, bolacha, e trigo. É o mais comum. Só que aí, quando você começa a abrir os olhos, você vê que existem várias alternativas. E dá pra comer de tudo. Em casa a gente faz bolo, faz pão, cozinha, faz hambúrguer, faz... Com substitutos. Com substitutos do trigo. Tá. E aí a gente... Eu vi na minha saúde, assim, claramente a diferença que fez, né? Então... Você já tinha uma certa consciência alimentar quando você percebeu isso ou não? Tinha, mas bem menos. Bem menos. É. Quando pegou no seu intestino, você percebeu. E aí, quando pegou, eu percebi. E aí, uma coisa também que eu percebi bastante é a importância da comida na nossa vida, sabe? Acho que é algo vital. Uhum. O como a gente come
e o como a gente se sente. Porque dependendo do que a gente come, a gente vai sentir mais disposição, menos disposição, mais letárgico, com mais energia. Então, e aí a ideia do Empório é isso também, a gente ter opções que façam bem pro nosso corpo. E ao mesmo tempo sejam gostosas, porque não adianta você vir com uma coisa, ah, te faz bem, só que você não consegue nem comer aquilo. É, não adianta nada. Você não tem que ter prazer, né? Tem que ter prazer, faz parte. A alimentação faz parte o social, faz parte você sentir uma coisa gostosa, ter prazer. Só que é possível e tem várias alternativas. Então essas que a gente mostrou aqui já algumas, são alimentos que não são processados e alimentos que você pode brincar nessa casa também. Cozinhar pra gente é uma brincadeira. Vai, pega, põe um pouquinho disso, põe um pouquinho daquilo. Eu brinco com a Camila aqui. Ela cozinha muito bem. Eu cozinho um pouquinho. Eu falo que é culinária intuitiva em casa. Não tem receita, não tem nada. E aí vai misturando, vai sentindo o cheiro. Ah, acho que isso combina com aquilo. E é um experienciar. Então a gente vê o cozinhar como algo muito precioso. E o comer também. Então aí o Empório é um reflexo disso. Legal, muito bom. Gostei dessa historinha. ô Camila, vamos fazer um intervalo nas comidas? Sim. Vamos contar um pouquinho da sua linha de produtos? Vamos. Posso falar que é uma linha de produtos terapêuticos? É isso? Isso. Uhum. Eu trabalho com aromaterapia e aí eu desenvolvi alguns produtos pensando em alguns benefícios, mas que também podem ser usados de forma geral só pelo cheiro, porque o cheiro é bom também, uhum, né? Pra mim, com um processo terapêutico meu, que eu conheci a aromaterapia. Você foi se tratar através isso. da aromaterapia? Aham. Uhum. Uhum. Acho que até se eu não tivesse feito, eu não estaria com o Diego, porque uhum. é uma história assim. Que eu tava num período da minha vida assim que eu queria me relacionar, mas que não tava rolando, sabe? Parecia pessoas e não dava certo. Aí você encontrou o parceiro pelo cheiro? Não, aí... olha, eu não acho que eu tô dando risada, mas olha, não, mas eu sou muito olfativo, viu? Aí eu fui buscar uma ajuda assim pra entender o que que tá acontecendo, né? Onde tá esse bloqueio, né? Que vamos entender isso aí pra melhorar. E aí eu fui buscar ajuda com aromaterapia. E aí foi um processo muito profundo, assim, que a gente faz a jornada assim, de 21 dias de uso dos óleos com uma finalidade. Uhum. Então aí nesse período eu usei os óleos e aí tive muitos sonhos e muitos insights. E aí eu fui entender que eu tinha medo de parto. E por isso que eu não me relacionava. Então, o homem trazia o parto mais próximo de você, né? A possibilidade de parto. Então aí isso me bloqueava. Uhum. Aí eu sonhei que... Eu tive um sonho como que eu tava nascendo e que minha mãe morria no parto e que era um cenário super de dor, de medo. E aí eu entendi que eu tenho medo de parto. Uhum. Aí acho que nem um mês. Um mês? Não, já achou? Já tinha conhecido o Diego. Ó, gente, vale a pena. Vale. Você já foi querendo um parceiro. Não, eu entendi assim que como é poderosa essa ferramenta pra gente entender bloqueios inconscientes, assim, é um trabalho emocional assim profundo com os olhos, assim, de compreensão, de insights, que a gente faz um mergulho que os olhos essenciais, as plantas ajudam a elucidar, a sabe? Trazer pra consciência. A trazer pra consciência e também dá força pra gente, assim. Ah, então, depois ancorar aquilo, né? Eu acho que vale, amor, se explicar um pouquinho o que são os óleos essenciais, como é que é feito, porque eu, pelo menos, eu não conhecia. Ela foi me explicando, aí cada vez mais eu vejo um valor de um frasquinho de 10 ml, o que é necessário para aquilo, sabe? Uhum. Uhum. Então, Camila, eu quero te perguntar uma coisa, o processo terapêutico, né, que você iniciou da aromaterapia com você mesma, né? A terapeuta, ela escolhe quais são os aromas que você precisa naquele momento para acessar o seu... Exato. Então, quando a gente faz um atendimento, a gente faz uma conversa para entender qual é a demanda da pessoa, o que ela está buscando, e também faz uma investigação completa da vida da pessoa para saber quando começou, quais são os seus hábitos de vida, fazer um global, né, um holístico para... Escolher os olhos. E ela escolhe pela cabeça dela, não é um tarô, não é por dar cheiro na sua nariz. Assim, cada óleo, cada planta já tem um propósito. Uma proposta, já tem uma finalidade. Assim, já,
assim, que é vastíssimo, né? Um óleo pode ser, servir para várias coisas, tanto físicas como emocionais. Então, dentro daquilo que a pessoa precisa, a gente já escolhe os óleos que vão trabalhar as questões que ela está trazendo. Uhum. Legal. Você quer falar agora como é que faz as essências, é isso? Sim, então os óleos essenciais, eles podem ser extraídos de raízes, de cascas de árvore, de folhas, de flores, de sementes. Então cada tipo tem uma extração diferente. Então, vamos falar, você faz isso nesse processo? Não. Você compra a essência pronta. Tá. Essenciais prontos. Tá. É, e óleo essencial é diferente de essência. Porque essência é a sintética e o óleo essencial é a extração natural. Não sabia dessa diferença de terminologia. Sim. E aí, para você conseguir 5 ml de um óleo essencial, você precisa de quilos de material vegetal. Então, é um material assim super precioso. É o ouro da planta. Assim. Até a gente chama que o óleo essencial é a alma da planta. Uhum. Então, esqueci que você perguntou. Ah, uma coisa importante aqui, tem várias marcas de óleos essenciais. Então é importante que ele seja puro, que ele não seja fracionado e que ele não tenha o princípio ativo isolado. Porque o que faz a potência do óleo essencial é ele ser completo. Assim como ele está na planta, ele é extraído e aí a gente usa ele sem alteração. Você chama fracionado, é diluído, não? Não diluído. É diluído, é isso mesmo? Tá. Legal. E aí aqui... Vou mostrar a sua linha de produtos? E aí eu escolhi fazer 4 combinações. Uhum. Essa marca é sua? Sim. Tá. Sim. Aí é nossa, né? É. Não, mas você que criou, imagina. Porque o Diego tá chegando depois, né, na aromaterapia. Não, eu sou só ajudante. Só ajudante. Né? Legal. Vamos falar então dos 4... São 4 o quê? Não é sabores, né? São 4 combinações. Combinações. São 4 sinergias. Tá. Sinergias, você chama. Aí eu tenho essa aqui, né? Que é... Eu pensei em fazer coisas bem distintas pra também agradar olfatos diferentes, né? Uma linha herbal, uma linha mais doce, amadeirada. E a lavanda, que é a rainha. É, essa linha aqui, erva doce, lítice e melaleuca, tem um aroma mais fresco, mais herbal, voltada para trabalhar... Assim, ela traz uma sensação de frescor, uma sensação de limpeza, uma sensação de pureza. O gerânio laranja Lang Lang é uma linha que trabalha autoestima, que trabalha você tá bem com você mesmo para você tá bem com o outro, a alegria, envolvimento. O alecrim cedro patchouli, que é uma mais amadeirada, essa é uma o alecrim é muito bom para cognição, para memória, para atenção, para meditação. O cedro, ele ancora, ele traz chão. E o patchouli trabalha muito a força de vontade, a liberdade de expressão, de ser quem você é. Então essa linha é uma coisa voltada assim para realização, para trabalho, para estudo, para estar focado e presente. E a lavanda, que é rainha e coringa e é panaceia para todas as dores. Assim. É. E aí, dentro dessas 4 linhas, eu tenho vários produtos, que são aromatizador de ambiente, spray, que é esse daqui. Ah, então, isso é para aromatizar ambiente? Isso, esse aqui é para aromatizar ambiente. Mas como que você faz? Você pulveriza assim no ar, é isso? Isso, você é um spray. Spraya no ar, né? E aí, sei lá, você vai estudar, trabalhar, aí você prepara o seu espaço lá, borrifa. Aham. Uh-huh. Borrifa é essa palavra. É, borrifa no ambiente e aí prepara o espaço para isso. Legal, porque ontem você me deu um de presente, né? Aí eu vou querer experimentar, eu botei na minha mão e não queria parar de cheirar aquele negócio. Parecia que o negócio estava me alimentando. Eu falei, eu acho que eu preciso desse cheiro, né? Mas não serve pra gente passar no corpo também? Olha, ele, você pode até passar ele no corpo, mas como aqui é esse em especial... A base dele é álcool de cereais. Pode então ofender a pode pele? Pode desidratar a pele, né? Ele não, ah, não é... mas hoje em dia tá todo mundo lavando a mão com álcool. É verdade, né? A minha pele de abelha já acostumou, já. Não tem problema. Mas você pode passar na roupa que você vai vestir. Sim, na roupa, é. Então não direto na pele. No de lavanda, por exemplo, você pode espirrar no seu travesseiro antes de dormir. Isso, é. Que já fica uma delícia, fica cheiroso, já você já dorme tranquilo, relaxa. Legal. Sabe? Mas pra essa vontade aí eu tenho o perfuminho, que daí a base é o óleo vegetal.
Ah, esse seria de perfume esse mesmo. Esse você passa no punho, isso. Passa aqui no pescoço, né? Esse é um rolonzinho que você passa pra... E ele, não só pelo cheiro, mas aí tem a proposta terapêutica dele, que é você usar 3 vezes ao dia pra absorver as propriedades do óleo. Tá certo. Agora, não tá escrito aí nesse aqui pra que serve? Não tá escrito aqui pra que serve. Você vai falar pra pessoa. Eu vou explicando. Você vai explicando pra pessoa, né? É, como você só vende aqui na loja, então a pessoa comprar... Aí a gente conversa, já explica, já entende que, que a pessoa que serve. É, o que está escrito é o como usar, né? Como usar, mas não para que serve, né? É. Seria até legal, né? Sugestão pra vocês. É, só tá no meu plano colocar um explicativo aqui de todas. Um geral. É. Claro. E aí a pessoa escolhe qual, de que forma ela quer usar, né? Isso. Qual produto, já sabendo os... Agora aquele rolãozinho, eu vou querer comprar um para Adriana, eu vou dar de presente, bem interesseiramente. Viu, amor? Vou dar um presente para você. Vai chegar daqui a pouco. O que mais que a gente tem aqui, ó? Tem esse outros? Esse daqui tem. Esse daqui é um óleo nasal. Óleo nasal? Isso. De eucalipto? Aqui não. Tem tomilho, alecrim, majerona, copaíba, melaleuca e lavanda. Isso é para desentupir nariz? Ele é para desentupir, né? Para desobstruir. Quando o tempo está muito seco, que o nariz fica seco, você pode lubrificar as narinas com ele. E também para fazer um tratamento mais extenso para rinite. Ah, tá. Para rinite alérgica, assim, né? E aí vem explicando direitinho para você usar 21 dias, 3 vezes ao dia para tratar rinite. Legal. E funciona, porque eu tinha rinite, Eu sou cobaia, né? Cobaia. Mas é bom ser cobaia, uma coisa boa, né? E de verdade melhorou bem. Assim. Mas e você continua usando ou parou? Eu uso ainda de vez em quando. De vez em quando? Não, não como um tratamento, que são os 21 dias, né? Mas agora sim. Alguma crise? Às vezes, ou às vezes de manhã tá seco, o nariz passa um pouco. Tá certo. E a questão dos óleos essenciais é isso, trato o nariz e ao mesmo tempo eu sinto uma coisa boa também, não sei nem explicar, mas eu passo e se sente bem. Mas foi interessante ontem, quando eu cheirei esse que você me deu, ontem, esse aromatizador, também era uma coisa que parece que é um alimento de alguma maneira para algum corpo meu, que eu não sei qual é. É um bem-estar, né? É um bem-estar. Isso que é o bonito do uso dos óleos, é porque eles atuam em todos os níveis. Sim. Ele atua no nível físico, porque você pode usar... Porque os óleos essenciais são princípio ativo, são fármacos naturais. Uhum. Né? Os remédios que a gente tem são de princípio ativo que foram descobertos na natureza, mas que isolados ou sintetizados. Então, são remédios, assim, medicinas puríssimas. Atuam no nosso corpo físico, atuam no nosso emocional de forma muito profunda. E no nosso sutil também, assim, é um alimento. Então, quando você usa esse óleo nasal visando tratar o seu nariz, o seu sistema respiratório... Não é só o nariz. Não é só o nariz, né? É. Você está recebendo outros benefícios de forma mais ampla, né? Que legal. Isso é muito legal. Por exemplo, aqui também eu tenho o sérum facial, que é para tratamento da pele e do rosto, mas que também vai ter esses benefícios. Terapêutico, né? É terapêutico. Tá. Então tem até uma nomenclatura que chama de cosméticos inteligentes. Ah, é? Que isso não foi eu que inventei. Mas é dentro da aromaterapia, porque você trata um problema tópico, né? Problema da pele, mas que você também está tratando o seu emocional e recebendo esse bem-estar que você sentiu através dos aromas, né? Então não teria aquela coisa do medicamento convencional que trata apenas os sintomas, né? Não. Ele trata além. Isso, porque também enxerga a gente como além dos sintomas, né? Uhum. Não é uma coisa isolada, né? Uma coisa está relacionada com a outra, então você já abraça, né? Não enxerga o ser humano fatiado, Chico. Claro, claro. Enxerga a gente... Fatiado. Como um todo, ser, né? Um todo, que você trabalha também integralmente, todas as partes juntas, né? Uhum. Isso mesmo. Tem mais produtos aí que eu tô vendo. Tem sim. Aí aqui, essa aqui são argilas, né? Pra máscara facial. Uhum. Mas tem algum óleo essencial na argila também? Não, aqui eu faço uso em conjunto com o sérum, que tem os óleos essenciais, porque a argila também é ótima pra pele. Então aqui eu tenho 3 opções
pro rosto, que uma é para todo tipo de pele, para pele sensível, para pele com mancha. E o uso correlato que eu faço aqui é com a argila branca, que também é boa para essas questões. Esse é a astringente, que é para pele oleosa, pele com acne. E em conjunto com a argila verde, que também é para essa finalidade, que ela é astringente, diminui a oleosidade. E o outro é o rejuvenescedor, que é para linhas de expressão, pele madura, e a argila vermelha também trabalha isso. Aí eu tenho aqui a máscara capilar, alecrim, cedro e manteiga de karité. E o alecrim e o cedro trabalham muito a circulação, e isso no couro cabeludo ajuda a diminuir a queda de cabelo. Então você passa no couro cabeludo, deixa lá agindo, depois passa no comprimento do cabelo para hidratar, e daí tem a manteiga de karité, tem óleo de coco, enxágua e lava normalmente. É uma hidratação e um tratamento para queda. E aqui eu tenho um olhinho de bebê, que é um olhinho para você fazer massagem na criança, é bom também para prevenir assadura, para picadinha de inseto, ou quando a criança está com uma cólica, algum desconforto, um olhinho de lavanda. Uhum. Mas todos são com lavanda ou não? Todos esses de bebê são de bebê lavanda. E aí pro bebê é uma concentração mais delicada, mais baixa, um cheirinho mais suave. E menos álcool também. Não, aí que não vai álcool. Aí não tem álcool mesmo. O álcool é só no aromatizador. Ah. As outras coisas que são pra outra pele, é óleo. Ah, isso. É verdade. Tá. As outras coisas são a base de óleo vegetal. Uhum. E o legal é assim, que esse tipo de... Esse tipo de cosmético são 100% natural. Eles não têm nenhuma outra componente sintético. Então a nossa pele absorve totalmente. A nossa pele, ele é orgânico, né? Então ele é orgânico no sentido de natural, né? Então a nossa pele conversa, né? Ela... Vamos dizer, compatível. Alguém já teve alergia disso? Olha, tem pessoas que podem ter uma sensibilidade maior, mas de forma geral, os cosméticos naturais tendem a causar menos alergia em pessoas com pele sensível. Uhum. E o resíduo que isso gera na água também não é poluente. Tá, muito legal. Ia falar alguma coisa, Diego? Não, é que ela tava falando do óleo de lavanda para bebê. Esse é um em casa também que a gente usa direto. Ensina nosso filho, né, o Ravi, de 2 anos e meio. E é curioso, porque ele pede. Hoje ele já nem pega o óleo de lavanda. Quero passar um olhinho de lavanda. Lavanda. E pede para fazer massagem. Então, até uma criança, né, tão jovem assim, ele já gosta. Ele não sabe explicar o porquê, mas ele já sente, já tem aquele momento que ele, vamos passar. Ou então ele quer passar na gente também, assim. Ou ele, quando ele tá machucado, ele já fala, já passa uma copaibinha. E ele já sabe, né? Ele já sabe pra que é. Que legal. Cada um ainda. Ô Diego, parece que você tá na Índia, né? Olha o jeito que você tá sentado. Na Índia senta assim no chão, senta, né? Assim. É. Ou as pessoas, você chega no comércio lá, Chico, é assim, o cara fica assim. E passa o dia assim. Mas fala, nossa, isso é uma posição muito boa pra ele. Que é maravilhoso. Inclusive, eles vão no banheiro assim. Sim. Eu não tô indo no banheiro eu, agora, quando eu gente, posso, agora. Eu vou assim. Porque... Mas você, na louça do banheiro é no chão, né? É. Mesmo assim, no aeroporto, tem um banheiro que a louça é assim, aquela, um banheiro bonito. É muito mais higiênico, fala a verdade. É, e também, você sentando assim faz uma massagem na sua barriga anatomicamente. Facilita. Facilita, é muito melhor. Só pra esclarecer, não tô no banheiro agora. Massagem. Aí, Chico, eu queria falar uma coisa, né? Fale. Em relação aos cosméticos naturais, ontem eu tava vendo uma reportagem, não sei se vocês viram, que foram encontrados aqueles microplásticos já na placenta humana. Eu vi alguma coisa de notícia sobre o quanto de microplástico que a gente ingere sem saber. Sem saber. E quanto o microplástico tá em... Já tá. Em tudo, assim, tá? Já tá nos polos, assim. Como isso é uma coisa muito grave pra gente, assim. Então eu queria usar esse gancho pra falar das nossas embalagens. Ah, que ótimo. Que a gente escolheu usar os saquinhos de papel. Uhum. E de celofane em vez do plástico, né? E aí até a gente ficou meio assim, porque o papel pode não conservar tanto como o plástico, mas a gente não quer ter essa responsabilidade, né? Então, mas eu acho que o tipo de loja, de produto que vocês vendem, o atendimento que vocês dão aqui, vai atrair clientes conscientes.
que já vão trazer o seu pote, que já vão trazer a sua embalagem para colocar os produtos, né? E eu acho muito bacana isso. É uma coisa que a gente incentiva, né? É. E também orienta as pessoas, assim, ah, você vai colocar, você vai armazenar de que forma, né? A gente já dá essa instrução, assim, que o papel pode não conservar tanto e precisa de... Chega em casa, você pode um pote tampado, ou a pessoa não vai fazer isso, então a gente tem o saquinho de celofane, que é de celulose, né? Uh-huh. Que já conserva mais do que o papel, então a gente vai tentando fazer esse trabalho também. Gostei. E aí, falando também das embalagens, a gente também apoia um projeto que se chama Programa Colher, que tem essa sacolinha aqui, uh-huh. Eco Bag. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Então, esse é um programa que existe em São Paulo, porque a gente morava lá, a gente morava em São Roque também, mas tem muitos amigos de São Paulo. E aí tem esse projeto que ajuda pessoas que moram em situação de rua. Então leva alimento, às vezes nasce bebê, leva enxoval, leva várias coisas. E essa sacola é feita por pessoas que vivem em situação vulnerável. Então confeccionada à mão por mulheres, né? E toda a renda é voltada para elas. Então a gente tem essa visão que um comércio tem todo tipo de responsabilidade. Responsabilidade com resíduo, responsabilidade com o que a gente oferece e também, acho que, uma responsabilidade social, né? Maravilha. Então a gente busca também coisas desse tipo. Não, a gente sabe que, assim, a gente não pode eliminar o plástico, mas a gente diminui onde a gente faz pode. A nossa parte, isso eu acho que é o realista, né? É onde, o realista, onde a gente pode mudar, a gente tem que mudar, né? Vamos mudar o que está no nosso alcance, né? Dentro de casa, no meio que a gente vive, né? Exato. Vocês querem isso? O Diego, é bom que ele saca o que eu estou pensando. Vocês falaram que vieram de São Paulo, né? Já é de alguns anos esse movimento que está tendo das pessoas migrarem para lugares um pouco com mais de harmonia, né? E a zona rural é o que tem, o que mais tem atraído as pessoas, e ultimamente com a pandemia, né? Como é que foi para vocês o processo? Eu queria que vocês falassem mais resumidamente possível. Como é que foi esse momento que vocês falaram assim, a gente precisa sair desse caos, porque aqui nós não vamos sobreviver, ou vamos adoecer, ou vamos morrer. Como é que foi isso aí? E você foi assim mesmo? Acho que desde que a gente se conheceu, a gente já tinha esse sonho em comum, sabe? De morar perto da natureza, de desenvolver um trabalho na natureza. Então, isso foi uma coisa também natural pra gente, né? Teve o tempo de amadurecer e as oportunidades chegarem, né? Mas a gente sempre teve esse sonho, então... Então vocês ficaram abertos para, quando o momento se apresentasse, para pular. E eu acho que também uma coisa que foi um catalisador, assim, foi o nascimento do nosso filho. Ah, a gente falou, esse... Qual ambiente a gente quer que nosso filho cresça? Uhum. Então, pô, hoje a gente mora aqui na cidade, mas as crianças brincam na rua, sabe? Ele ouve as crianças falando que querem ir pra rua brincar. Então, pra gente isso é algo muito precioso. A gente pega a bicicleta e vai tomar banho de rio. Então a gente vê muito valor na roça ou no interior. E outra coisa é, a gente ficou encantado com São Francisco, Chico. É, né? Não, mas essa parte acho que eu vou cortar. Tá. Não, porque tá atraindo muita gente pra cá. Não, o pessoal já sabe disso. Quem vem aqui se encanta mesmo, né? E a generosidade das pessoas, sabe? Chegando aqui eu percebi assim, quanto eu sou egoísta. Porque... O vizinho bate na porta, vem e fala, trouxe uma laranja pra você. Outro vem e traz um café. Lá no sítio a gente tava mexendo com a água e precisava de um redutor de 3 quartos pra meia pra conectar uma mangueira. Daí o Juliano, que até fez o vídeo Juliano, com ele, tava ajudando a gente, ele falou, vai lá na casa do Chiquinho, pede pra ele. Daí eu pedi pra ele, falei, Chiquinho, você tem? Ele falou, não sei se eu tenho, mas ele falou, pra ajudar um vizinho, nem que se tiver que tirar do meu, eu tiro. Nossa... Então, a gente viveu tantos momentos de generosidade das pessoas aqui, que aí faz a gente ter certeza que essa escolha é a melhor escolha, sabe? Que legal. Bonito isso que você falou, viu? E o povo
pela nossa experiência de vida, assim, as pessoas que têm menos condição são as mais generosas. É. E isso é muito tocante, porque não é que a pessoa tem muita coisa sobrando, mas o que ela tem ela está disposta a compartilhar. Uhum. E a gente tem uma... vem de uma história que teve uma condição um pouco melhor de vida, mas eu vejo, nossa, quanto a gente fica, é o meu, é eu, sabe? E o quanto o povo da roça nos ensina. Que legal. Nesse sentido. Maravilha. A desfrutar junto, né, do que tem. Assim. É. O vir pra cá também foi uma coisa de coração, assim, que a gente sentia essa necessidade de estar num lugar que a gente fosse mais a gente mesmo, assim, né, de... que a cidade a gente não encaixava, né? A cidade grande, a rotina, a gente nunca se encaixou. E acho que é isso mesmo, muitas pessoas sentem esse anseio. Mesmo aqui, as pessoas vêm e perguntam a nossa história. Perguntam, né? Porque são pessoas que estão buscando. Pois é, como que vocês conseguiram? Eu quero saber, será que isso serve pra mim também? Eu também quero isso, assim. Então as pessoas vêm mesmo quando as pessoas estão, sei lá, procurando imóvel, procurando terreno, ou que... tem esse sentimento de não pertencimento à cidade. Ai, quanto tempo vocês estão aqui? Como é que foi? O que, que aconteceu? Foi fácil pra vocês? Como é que vocês decidiram? Uhum. Então as pessoas também buscam a nossa história. Eu sei disso, disso por causa dos vídeos. As pessoas relatam exatamente isso. Os vídeos que contam os casos de sucesso de pessoas que saíram da cidade pra roça são dos que dá mais acesso. Nesse momento, principalmente, né? E assim... A nossa história também foi de fé, de acreditar mesmo, porque a gente não sabia o que, que ia ser. A gente tinha esse anseio de fazer a mudança, a gente comprou um terreno aqui e essa era a única certeza que a gente tinha. A gente não tinha planos do empório, a gente não tinha uma outra fonte de renda, então a gente veio acreditando que as coisas iam surgir e que ia dar tudo certo, né? E tá dando? Tá dando. Bastante. Legal. Muito bom. Então, gente, eu acho que com essa declaração de vocês, esse depoimento bonito de vocês, a gente podia encerrar. Só que tem mais coisa, né? Que ainda nós não acabamos. Tem os chocolatinhos, tem as plantinhas. Tem pimenta, tem macarrão, tem mel. Doce de leite da região. Vamos mostrar mais um pouquinho, então? Vamos. Daí a gente termina. Quer dizer, se não surgir mais nada novo pra mim. Então, esses chocolates não são de vocês, né? Esses chocolates são de um chocolate de Campos do Jordão. Uhum. Que é assim, é um... sem demagogia, sem querer vender. É o melhor chocolate que eu já comi. Nossa, vocês me deram esse chocolate ontem, eu não experimentei. Eu preciso experimentar. Experimente, você vai surpreender. Se você tivesse falado que era do melhor chocolate... do melhor que eu já comi. Eu teria experimentado ontem à noite, é. E aí aqui a gente tem as drajas, né? Essa aqui é uma draja de aqueles flocos de arroz, uhum, que é com o chocolate e tem café em volta. Então sabor cappuccino, aí a uva passa com chocolate meio amargo, chocolate branco. Esse daqui, quer provar? Você come agora não. Ainda mais se for muito forte de cacau. Esse daqui, ele é uma amêndoa que tem uma casquinha bem macia de chocolate com canela, com especiarias. Uhum. Esse aqui é avelã, chocolate ao leite. Aí tem as barras ao leite, meio amargo. Essa aqui que é muito legal, que vem com os três. O amargo, o branco e ao leite. Ah. A linguinha de gato ao leite, que é muito gostosa. E o chocolate branco com cookies. Então, o chocolate, assim, a gente fala que é um carro-chefe, assim. Porque, que interessante. Porque eu não tinha dado muito valor, não. Mas se você provar, você vai ver o que eu tô falando. Vou entender, né? Então, é um chocolate de excelente qualidade. E que o pessoal tenha gostado bastante. Eu, particularmente, gosto muito também. Eu vou experimentar em casa hoje à noite. É. Legal. Bom, aí tem os... E aí Fale. Tem as coisas que são aqui de São Francisco. Uhum. Tem o queijo temperado, meia cura. A gente tem o meia cura sem ser temperado, mas também final de semana acabou tudo. Esse doce de leite que é feito pelo Ricardo e pela Fabi, da Casa Mose, que são aqui de São Francisco, sim, também. Com especiarias. Com especiarias. Então, que as especiarias quebram um pouco do doce de leite. Nossa, eu nunca pensei em um doce de leite com especiarias. Dá um toque muito especial. Isso é coisa de quem? Do Ricardo? Que a Fabi não é... Não sei qual dos dois. Eu acho que é. Não, mas a Fabi é mais da área da terapia e o Ricardo é da cozinha. Não sei qual dos dois idealizou. Mas deu muito certo. Deu muito que legal.
E tem mel aqui de São Francisco também. Essa groselha, que é feita em Monteiro Lobato, mas que também o conservante dela é Cambuci. Ela é feita com... Com Cambuci? É. Que não vai um conservante sintético. O conservante é Cambuci, daí ela vai morango, amora. Beterraba para ser o corante, não é o corante artificial. Nossa, que interessante. E aí vai o açúcar também. Tá. É. Nossa, isso é pra mim novidade. Eu não conhecia isso aí. É o resgate da groselha, né? Porque... Resgate da groselha, porque pra mim groselha, eu falei, o que que tá fazendo nessa loja aqui, né? É. Então, e é uma delícia mesmo. Legal. E a gente tem uma linha de pimentas que são cultivadas na cidade de Inconfidentes, que é no sul de Minas aqui também, pimentas orgânicas. Uhum. Aí tem de várias ardências, né? Uhum. Agora a gente tem essas quatro, mas tem mais que a gente tem normalmente. Das mais fracas e chega até as nucleares, que é uma nuclear? Mistura das pimentas mais nuclear fortes. Nuclear é uma bomba? Forte. Ah. São as pimentas mais fortes do mundo, então é uma mistura com essas pimentas. Mas o interessante é que pimenta boa arde muito, mas não acaba com a sua comida. Porque ela ainda ela é saborosa. Porque sei. Às vezes tem uma pimenta que é só ardido, mas não acaba tem sabor. Com o gosto. Não, mas é saboroso ainda. Tá, então se você botar um pouquinho... Vai ter o sabor e a ardência. Sim, exatamente. E ainda preserva o sabor da comida. Uhum. E a gente tem ketchup orgânico, tahine, que é algo que a gente consome muito em casa, que o tahine é a semente de gergelim. Semente de gergelim, o óleo da semente do gergelim, que é muito saudável, é muito gostoso. Ok, ali tem shoyu? Tem shoyu. Esse shoyu é especial, não? Esse é um shoyu, que é um shoyu... Com menos sódio, uhum. né? E ele falam que é da... Deixa eu não sei explicar direito. É uma... Da fermentação. Desculpa, é o tipo da fermentação. E ele não tem o glutamato. Não tem glutamato. Não tem glutamato. Então, esse é legal, é. Agora, eu comprava, não sei nem se vocês sabem, eu comprava em São Paulo do Kikuchi. E o shoyu dele sempre tinha uma borra branquinha em cima, né? Mas vocês não são muito de shoyu, né? Vocês não sabem essas coisas. E o particularmente shoyu... Quem sabe é Camila. Você sabe? Também não sei dessa também história não sabe, da né? É legal, mas então quem assiste aí pode contar pra nós. Porque eu vivo atrás de shoyu, de marca boa. Marca boa não, que não tenha porcaria dentro, né? Sim. Nem conservante, glutamato. Não sei, esse aí, agora vocês estão me falando, eu nem sabia que era diferente. Não, esse shoyu ele é usado pela cozinha macrobiótica. Eu então, não sei também se então, é macrobiótica mas justamente. É bem tradicional dessa... dessa cozinha. Macrobiótica, eles procuram produtos que não são nocivos, sim, com certeza. E aí aqui, Chico, a gente tem os desenhos do Codó. Uhum. Que ele é um homem que mora aqui em São Francisco. E na casa dele, ele fotografa as aves e depois e pinta, desenha. Desenha. É aquarela? Ele... Agora sempre é bom, não sei. Eu falei pra vocês fazerem lição de casa, gente. Eu também não sei o que é isso, não dá pra reconhecer. Parece um lápis de cor. Parece lápis de cor. Parece mais lápis de cor, né? Se eu falar, com certeza, é coisa da minha cabeça. É, parece lápis de cor. Parece lápis de cor. Então faltou essa parte aí. Faltou essa lição. Mas é legal porque ele retrata as aves aqui da região. Uhum. E aí tem várias aves, tem essas que estão aqui e várias outras aqui. É legal que dá pra pessoa dar de lembrança, né? Veio pra São Francisco, né? Sim. E aí tem as plantinhas, né? Ah, que o Diego quer vender e a Camila não está querendo repor, né? Porque é você que faz, né? Isso foi eu que fiz. Legal. Mas ali também a gente tem alguns arranjinhos que é pra vender. São seus? Também não. Esses os arranjinhos são eu que faço. Faço os vasos, mas monto os arranjinhos. Você monta, tá. É. Legal. Dá pra dar de presente, né? Sim. Beleza. O que mais? Agora tem... isso aqui a gente não mostrou nada, né? Ah, é. Aqui a gente tem farinha de arroz orgânico, fubá orgânico, tem fermento que é não transgênico, uhum. porque às vezes é bem difícil você achar fermento não transgênico. Macarrão sem glúten. Macarrão sem glúten. Então a gente busca trazer opções para pessoas que buscam uma alternativa de alimentação, sabe? Sempre pensando no saudável e gostoso, né? Legal, isso a gente devia ter falado no começo, né? O que é a loja, né? O que é a loja Terra, né? Ah, sim. É, você reúne produtos que pessoas estão buscando uma alimentação mais saudável, né?
Sim. Na verdade, assim, essa loja é um conjunto daquilo que a gente gosta. Uhum. Porque a gente começou listando o que a gente quer ter. Das coisas que a gente acha bom e das coisas que a gente consome também, né? Porque sim. Tudo que a gente tem aqui também a gente faz o... Dá pro seu filho. Teste, né? A gente come, a gente conhece, a gente... Isso é natural pra gente. A gente já sabe isso na prática, né? Então... Não é uma coisa assim que a gente tem que entender o que, que é. A maioria das coisas, alguma outra coisa que a gente acaba não consumindo, como farinha de trigo, porque o Diego não come. Mas que, de forma geral, são coisas que fazem parte da nossa rotina alimentar. Né? Isso aí. Não, e a loja é isso. E a loja também é um ponto de encontro, é um lugar de prosa. Porque, às vezes, vem alguém aqui, você ficou uma hora conversando. É. Aí a pessoa vem, pergunta, aí conversa, fala um pouco da vida dela, a gente fala da nossa vida. Troca receita. Troca receita. Uhum. Então a loja não é só uma venda de produtos. A gente valoriza muito. Aí a gente fez o pau-a-pique aqui na frente. Legal que vem os senhores da cidade e falam, nossa, eu já morei numa casa assim. E aí conta a história. E aí fala que o pai construía a casa, como é que fazia, passava argila branca no chão. Então, sabe? Vocês caras aprenderam de pau a pique só na construção dessa fachadinha aí, né? Sim, sim, sim. O Sérgio, que é aquele rapaz que tá ali na praça. Uh-huh. Ah, eu sei, o varredor. É, ele passa todo dia aqui e fica olhando, ai, todo dia eu passo aqui e fica olhando assim, ai, com uma saudade. Como é que era antigamente, as casas eram assim, ah, ficou tão bonito. E é legal isso, do valor que isso tem para as pessoas. Sim, mexe com as pessoas, com a memória e com o que as pessoas vivenciaram essa construção, né? Na fachada, né, que é a cara, que se apresenta da loja primeiro, a gente quis fazer essa homenagem ao povo da roça, né? E quis valorizar essas tradições que a gente considera tão importantes. Então é uma homenagem, a gente está numa cidade como São Francisco, homenagem, fazer um pau-a-pique, colocar uma cobertura de sapê. A gente tem o Binho, que é uma pessoa que mexe com bambu, que é aqui da região, fez as luminárias de bambu também. Uhum. Então, eu fui com ele, a gente foi colher o sapê, foi lá cortar junto, sabe? Que legal. Então, foi uma experiência muito legal. Gente... Tem história, então, tem quando história, as pessoas vierem aqui. Tem história aqui, sabe? E além disso, porque a gente acha bonito também, né? Ah, então se tem história, vamos compridar mais um pouquinho, né? Já dava pra terminar o vídeo outra vez aqui, mas nós vamos compridar mais uma coisa. Ontem vocês estavam me falando que aqui chama-se Espaço Terra, porque vocês têm pouca terra no mapa de vocês. Sim. Certo? Sim. E aí eu queria falar que o Diego, apesar de não estar atendendo, ele é astrólogo de astrologia védica, né? E a Camila trabalha com aromaterapia, não está atendendo no momento. Mas como esse vídeo vai ficar na internet, as pessoas podem ver daqui 6 meses, 1 ano, pode ser que vocês já estejam atendendo. Vocês querem falar disso? Sim. Sem compromisso, gente. Assim, o atender pra mim é um prazer, assim, é uma coisa que me realiza muito e meu olho brilha. Uhum. Então, assim, eu quero atender. Você quer continuar? Apesar de não ter muito tempo, é a questão agora é o tempo que a gente começou. Filho pequeno, loja nova. Então, assim, eu não tenho muita disponibilidade, uhum. Mas eu gosto. Assim, eu estou um pouco disponível, mas não estou indisponível. Ah, gostei, ó. Gostei. Diego, você, discurso é similar? É similar também, discurso. Eu faço leitura de mapa astral védico, que é o mapa indiano. Uhum. Então, vou traduzindo, né? Porque eu não gosto quando falo em termos que ninguém entende. Sim. Quando a gente nasce, existe um certo alinhamento dos planetas. E isso, a partir disso, a gente desenha o nosso mapa, que é o nosso caminho de vida mesmo. Então, eu já li uma vez, é uma carta, como se fosse uma carta de navegação que você pode... Exatamente. Se servir dela, né? É isso mesmo. Então, você usa isso como... Eu vou daqui, vou sair de São Francisco e vou para São Paulo. Vamos dizer que não existia Waze, né? Você pega um mapa e vai seguindo. Vou por esse ponto, por esse ponto. Ah, cuidado aqui que a estrada tá ruim. Então, é a mesma coisa. A gente pega isso da nossa vida e como a gente pode otimizar a nossa vida e viver de uma forma melhor. E também... estar alinhado com o que é o nosso caminho. Porque na vida existem muitos caminhos e todos estão certos. Só que cada um tem o seu. Então ajuda também a gente entender qual que é o nosso caminho, nossas potencialidades.
os trânsitos planetários, o que, que se pode esperar para esse ano da sua vida. Então, essa é uma ideia de forma simples e geral de como é a astrologia. Então, eu gosto de falar que a astrologia também pode ser uma ferramenta de autoconhecimento, né? Principalmente. Que tá ali, tá ali o caminho, você pode escolher vários deles, né? E nenhum é... Eu não considero que nenhum é errado. Tem os mais difíceis e os mais fáceis. Exatamente. Mas eu gostei muito. Eu queria até um dia experimentar com você, Diego, fazer um mapa com você. Vamos fazer, claro. Vamos fazer, né? Sim. E porque eu me beneficiei muito, né, de abordagens de astrologia de pessoas que eles chamam de astrologia psicológica, né? Sim. E eu quero conhecer a Védica também. Você vai gostar, com certeza, Chico. Beleza. Gente, então, ó, foi um prazer ficar aqui conversando com vocês. Eu sei que a gente vai conversar mais um pouco depois de acabar o vídeo. E assim, agradeço. A gente que agradece. Muito obrigado pela visita, a gente ficou bem feliz. Que nem se falou lá no começo do vídeo. Quando a gente abriu as portas, foi uma das primeiras pessoas a aparecerem aqui. Não foi combinado. Não. Então é muito legal. Pela gente não foi, né? A gente não sabia. Que alguém combinou pra nós. Legal. Então é uma alegria. Legal, tá joia. Vamos continuar a nossa... Eu acho que eu senti uma sintonia com vocês e eu acho que a gente vai ter um caminho junto, vai trilhar um pedaço de caminho junto aí. Pra gente é um prazer. É muito gostoso prosear contigo. Legal. Então até a próxima, gente. Tchau. Tchau, obrigada. Tchau.